Então é isso aí, galera. Né? Esse é o laguinho aí, ó. Que a gente fizemos aqui. Tá um pouquinho meio sujo aqui, galera, mas é o. É onde eu acabei de jogar aqui. Não sei se dá pra ver os peixinhos aí, né? Acho que. Tá, tem que ficar mais. Consigo ver um camarão aqui, não sei se vocês conseguiram ver. Deixa eu ver. Aí, se você gostou desse vídeo, já deixa o like aí, galera. E compartilha nosso vídeo aí, galera. Muito obrigado aí pelos 160 inscritos aí, galera. E continua aí crescendo sempre mais o canal, graças a Deus aí, galera. E se você gostou do vídeo, já deixa o seu like e se inscreve no canal, galera. Pra gente bater a meta de 200 inscritos aí, galera. E valeu aí, galera.